Tô brincando. Já começou no já? Eu tô esperando, sabe quem? A minha amiguinha. Onde será que ela tá? Você achou alguém bonito? Vai, Zinha. Ó, respira, vai. Diga coisas doces pro povo. Coisas doces. Eu gosto de doce. Brigadeiro, leite moça, marmelada, amiga. Ai, palhacinha, não é isso. Eu sou o palhaço panela. Você não é o palhaço panela. O palhaço panela sou eu, palhacinha. Eu faço. Tá, então você é. Esse tamanho é bolinha? Ó! Chuta! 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 Essa aqui que é mala do meu pai? Palhacinha, olha! Ah, vou tirar então. Palhacinha, sabe o que é isso aí? Essa guarda-chuva aqui? Achei! E tá escondido aqui, ó. Todo mundo faz assim, ó. Cri, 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 cri. Fom, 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 fom. O seu tem Orkut? O meu tem, acho que é ultrapassado, então. Facebook. Vou mandar outra mensagem, cara. Brincava, brincava no parque. Você lembra a mala do meu pai? As pessoas começam a olhar nos olhos uma das outras. E também a gente sabe o que, sabe? A gente tem o amor. Pra trás, perna dobrada, os pés pra dentro, cabeça torta, língua pra fora, uma rodadinha, cantando. Restaurante Tambor, a casa Alicina, que vem de ração, ferramenta. Fantoche. Mídias comunitárias.